pessoal, tudo bem? Hoje eu vou personalizar os meus pincéis de maquiagem, os mais novos, na verdade, porque os mais antigos eu tenho ele assim, olha, personalizado com esmalte, tá? Esse daqui é um esmalte com glitter, então eu personalizei dessa forma os mais antigos. Já tem um vídeo mostrando como é que faz, ok? Mas hoje eu vou fazer com fita adesiva. Então eu comprei algumas fitas adesivas, tá bem? Essas daqui, elas vieram todas juntas, tá bem? Veio um pack de fitas adesivas. São fitas coloridas, só que elas são finas, tá bem? Então elas, se vocês quiserem dar duas voltas para ficar um pouquinho mais destacada a cor, pode dar, não tem problema. E também comprei essa daqui, que ela é de um outro material, deste daqui. Este daqui é com brilho, tá vendo? E este daqui é mais opaco. Ela tem uma espessura diferente, então ela cobre mais. Como vocês podem ver aqui, olha. A parte desta daqui, ela fica mais transparente do que esta daqui. Então essa daqui, se vocês quiserem dar duas voltas, pode dar, porque ela vai ficar um pouquinho mais forte, ok? Então eu já tenho aqui alguns feitos, mas eu vou fazer alguns com vocês também. Eu vou começar por este daqui, tá bem? Que já tem o detalhe da outra personalização. Eu vou começar assim, olha. Ok? Olha. Se quiserem dar mais uma volta, pode dar. Eu não vou dar, não. Vou deixar ela assim, meio transparentinha mesmo. E depois é só fechar aqui, olha. Tá? Vou pegar agora, olha, este daqui. Que é um pouquinho maior, é um pincel de base. E eu vou fazer com esta fita, pra vocês verem que ela é mais grossa e fica mais forte, mais destacada a cor. Eu não vou cortar, eu vou fazer aqui direto do rolo. Porque eu depois corto só o que eu preciso. Aqui um pouquinho torto. Ela ficou tanto. E daí eu corto aqui. E fica assim, olha. Tá bem? Eu acho que fica muito bonitinho. Dá uma personalizada mesmo, porque vocês vão colocar a fita que vocês quiserem. Dá pra fazer com papel contact. Tá? Dá pra encapar o cabo inteiro. Fica bem legal. Vamos lá fazer outra. Agora eu vou fazer esse daqui. Diferente, quer ver? Como vocês podem também fazer. Fez um. Aí vai pegar este daqui. Vai pôr no meio. Vou pôr mais um deste. Nossa, colei tudo aqui. Tá vendo? E daí fica assim. Vou fazer com azul pra vocês verem como que fica. O azul, daí dá pra colocar aqui o rosa. O telefone não para, gente.
E daí vocês vão colocando a cor que vocês quiserem, tá bem? Eu tô colocando aqui. Mas vocês coloquem a cor que vocês quiserem. E fica assim, personalizadinho, tão fofo. Fica assim, olha. Deixa eu pegar mais pertinho. Olha, fica tudo personalizado. Olha esse daqui que legal para as meninas que trabalham com a Mary Kay. São os aplicadores, tá? Dá para personalizar também. Eu acho que fica muito legal. Fica uma ideia bem básica, bem prática, tá? E depois, quando vocês enjoarem, é só tirar e colocar outras cores, outras fitas. Como eu disse, dá para fazer com papel contact, dá para encapar o cabo todo. Só tenham atenção quando for encapar o cabo todo, tá bem? Por causa da hora de lavar. Então, às vezes pode molhar o cabo e daí vocês acabam perdendo o contact ou a fita. E é isso, meninas. Se vocês gostaram do vídeo, cliquem em gostei pra mim. Inscrevam-se no canal. Beijinhos e até o próximo vídeo.